mostrar para vocês aqui dessa vez um pequeno passeio que nós fizemos para visitar uma cachoeira na Usina da Fumaça. É um trajeto um pouco diferente, o início dele, em relação ao trajeto que o pessoal usualmente faz, né? Mas foi mais para conhecer e é bem legal ver a região, muita floresta ali na região que nós passamos, muito bonito. Vou mostrar aí. Aqui a gente sai pela BR-356 em direção ao distrito de Vermelho, Pirapanema. Depois de 6 quilômetros nós pegamos a estrada ali, uma estrada rural. Andamos em torno ali de uns 8 a 10 quilômetros até encontrar a estrada principal para a Usina da Fumaça.
Nadando. Tá passando aqui na frente? Tá passando na ponte aqui? Não, não tá passando ainda não. Ah, tá. Tá bom, obrigado. Aqui nós já pegamos a estrada principal. Nessa região aqui,
sempre teve esse problema, há muitos anos está acontecendo isso. Agora que a prefeitura de Muriaé está fazendo uma nova ponte que caiu há muitos anos e com chuvas, né? Nós pensamos que poderia estar arrumado já e não estava. Então tivemos que retornar por um desvio ali. Até esse desvio, na última vez que eu estive ali, tinha água passando por cima da estrada, não teve como passar. Mas dessa vez o tempo está seco, então foi possível. Aí eu tive que manobrar, voltar, né? Com a informação aí que eu peguei com a senhora ali, uma moradora ali da região. E tivemos que retornar por aqui, ó. Nós voltamos uns 200 metros ali, entramos nessa estradinha ali no desvio. E tem a região ali que eles estão fazendo, mostrar ali onde que eles estão fazendo a nova ponte ali. Parece que vai ficar uma obra grande ali, muito boa, muito reforçada agora.
Aqui neste entroncamento vocês estão vendo uma placa ali que a esquerda é para a Usina da Fumaça. Mas a Usina da Fumaça, na verdade, é a hidrelétrica, né, da usina. Ela está assim na parte mais baixa do complexo das cachoeiras aqui da região. Então nós vamos subir por essa estradinha aqui, que ela piora bastante a qualidade aqui da estrada. A situação aqui está bem ruim. Eles passaram máquina aqui na estrada aqui, deram uma aplainada na estrada, arrumaram a estrada até aqui na Usina da Fumaça. Daqui para frente, nós estamos subindo uma pequena serra aqui em direção ao distrito, à comunidade de São Domingos, que vai seguindo, né, margeando o rio aqui, Fumaça, passando por umas cachoeiras muito bonitas. É uma estrada assim que na época de chuva até para veículo 4x4 fica muito difícil passar. Então a gente fomos com bastante cuidado, bem devagar, porque meu carro é baixo, né, mas deu para passar. Aqui nós chegamos na entrada da trilha para a cachoeira. Vamos descer aqui e mostrar para vocês a cachoeira ali. É bem bonita. Na cachoeira, é na queda intermediária do complexo ali de cachoeiras, de várias cachoeiras, várias quedas que possuem. Aqui tem uma queda muito bonita aqui de uma cachoeira aqui, que é uma das quedas aqui da Cachoeira da Usina da Fumaça. Vou tentar mostrar para vocês aqui, vamos chegar lá. Uma descida aqui bem íngreme. Vou tomar um pouco de cuidado aqui para descer. Ali tem uma piscina natural ali por baixo daquelas quedas ali, ó. Muito bacana, ó.